Pessoal, muito boa noite, bem-vindos aqui a mais um vídeo do Faça Você Mesmo. Já estamos em dezembro, dia 7 de dezembro, dia 7 não, 1 menos 10 já é dia 8 de dezembro. Vocês podem ver pela hora, só agora é que eu consigo vir aqui gravar os vídeos e editar, mas isso já são outros 500. Vocês podem ter reparado também hoje, estamos aqui num ambiente um bocadinho nu, entre aspas, porque isto é um projeto que eu estou a fazer, que estou a acabar aos poucos, e não vou desvendar já tudo que está aqui por trás também, mas para desvendar aqui só um bocadinho, isto vai ser aqui um cantinho aqui para o meu canal. E dito isto, hoje vamos nos deixar de passeios e viagens, que são normalmente os últimos vídeos que eu tenho posto, que eu tenho editado, tenho assim mais facilidade em editar em casa. Hoje vamos passar aqui mais um bocadinho aqui à essência do meu canal, que é o quê? Que é a manutenção aqui na Honda NC750X. Bem, como a tendência é uma pessoa evoluir ao longo dos tempos, eu resolvi fazer este vídeo novamente. Porquê? Porque os primeiros vídeos que eu coloquei, que eu antes, como vocês sabem, fazia os vídeos para o grupo dos NCXistas, e só depois é que os adaptei aqui ao meu canal. Os primeiros vídeos eu reparei, e pessoas também me alertaram, que eu se calhar em ali alguns pormenores fazia mal, ou fazia por ordem inversa. Então eu resolvi, como uma pessoa aprende ao longo dos anos, resolvi então refazer aqui este vídeo, fazer o vídeo passo a passo novamente e então ir explicando como é que eu fazia para vocês verem ali umas pequenas diferenças. Desta vez então optei por não comprar pastilhas de origem da marca Honda, optei por comprar estas da marca SBS, são 100% sintetizadas, está aqui a referência também, 627HS. Isto são umas pastilhas que são projetadas para motas mais recentes, tem um composto 100% sintético. Também foram formatadas para um baixo desgaste, tem uma alta estabilidade térmica também aqui estas pastilhas, tem um mais poder de travagem e são fáceis de modular aqui ao disco. Ok pessoal? Por isso vamos nos deixar de lengas, vamos pegar aqui numas luvinhas e vamos então à parte que mais interessante do vídeo, digamos assim, que é substituir ali as pastilhas, ok pessoal? Vamos ali para a moto, mais uma vez eu não vos vou mostrar aquilo que está aqui por trás, vamos só filmar ali a moto e esperemos que no ano de 2022, esperemos que este projeto esteja acabado, um dos projetos esteja acabado, e então assim depois eu mostro-vos como é que isto aqui ficou, ok? Vamos lá ali para a moto e vamos então mudar aqui as pastilhas da frente da marca SBS ali na minha branquinha. Até já! Bem, vamos colocar aqui as mãos à obra então. Temos aqui o sistema de travagem da frente, daqui da NC, como vocês podem ver. Temos aqui a maxila. O que é que vamos começar por fazer? Vamos desapertar aqui este parafuso primeiro, porquê? Porque é muito mais fácil desapertá-lo com a maxila presa ainda, para não termos depois a maxila na mão e não dar tanta força. Vamos desapertar primeiro este parafuso. Depois vamos desapertar este parafuso, que é o suporte daqui do tubo do óleo. Então por fim, depois vamos desapertar estes dois parafusos, que é o que fixa aqui a maxila aqui à roda. Vamos começar então, tirar aqui, isto deve ser aqui uma 5, ora uma 5, onde é que elas estão? Estão aqui, uma 5, preciso aqui de um roquete também, assim. Vamos começar por desapertar este parafuso daqui de baixo, que vocês podem ver. Cá está ele, aqui, é este aqui, enfiamos aqui a 5 e fazemos um bocadinho de força, ao contrário, um bocadinho de força e pronto, já está. Este pode ficar já aqui aliviado. Agora vamos apertar então aqui o parafuso do suporte do tubo do óleo. Isto parece ser uma 8, assim a olho. Vamos ver se é. Cá está, não falha. Uma 8. E agora fazemos também aqui um bocado de força. E este podemos tirar já todo. Assim. E já está fora. Assim. Já está aqui de fora. Vamos só tirar o parafuso para não riscar nada. Assim. Colocamos aqui de lado. Depois vamos cobrir aqui esta parte do guarda-lamas, vamos cobrir assim, porquê? Para depois pousarmos aqui a maxila e não riscarmos aqui nada aqui da moto. Agora então vamos desapertar estes dois fixadores, isto é uma 12, assim, vamos lá ver, se é preciso muita força,
está um bocadinho apertado. Agora este também, aqui assim, um bocadinho de força e já está também. Pronto, vamos tirar aqui estes. Então, este já sai à mão, já, este ainda não. Vamos ver como é que os travões vão estar. Eu a primeira troca que fiz foi aos 32 mil km. Se não me engano, 32.650. A moto agora tem 77 mil, ou seja, 45 mil quilómetros que estes fizeram. Os que eu troquei aos 32 mil já estavam muito gastos e acredito que estes, se não estiver no ferro, vão estar quase no ferro. Porque às vezes ouço um chiar e ele se calhar já está a roçar um bocadinho no ferro. Mesmo assim fizeram mais 13 mil quilómetros estes, mas duvido que ainda tenha alguma coisa. Vamos ver agora, tentar tirá-lo aqui direitinho, assim direitinho, já está, já está. Estes nem uma pelezinha tem, tem ali uma camadazinha, mas já vamos ver. Vamos então tirar o resto do parafuso que eu desapertei primeiro. Onde é que está o 5? Está aqui. Vamos tirá-lo aqui. Bem, acho que já sai assim. Vou fazer aqui um bocadinho de força. Pronto, um já está a sair. Este ainda tinha um bocadinho de nada mesmo. Este aqui acho que já está um bocado gasto mesmo. Este foi mesmo, mal se sente ali a saliência deles. Bem, estou aqui então os calos retirados aqui das pinças, estão bastante gastos, mal se nota aqui a saliência deles, por isso é que eu se calhar ouvia aqui um chiar quando travava na moto, por isso já estava mais que na altura de os trocar. Agora, um dos erros que eu fiz na outra vez que troquei os calos foi empurrar aqui os mombites já diretamente para trás. Isto não devemos fazer porque eles estão aqui cheios de lixo, como podem ver, se eu passar aqui a luva, estão cheios de ferrodo, cheios de lixo. O que é que nós vamos fazer? Vamos primeiro limpar aqui a maxila e só depois então empurrar aqui os bombitos para dentro para não levar lixo e pode danificar aqui as maxilas. O que é que eu tenho aqui para limpar? Tenho aqui limpa-travões da WD-40. Vamos molhar isto tudo, vamos limpar muito bem até eles ficarem assim cromadinhos, que é a cor deles, e depois então vamos empurrar aqui as maxilas para dentro. Podemos também retirar aqui este pernozinho. Vamos limpá-lo também para ele entrar aqui suavemente, que é depois que este perno é onde as pastilhas correm à medida que se vão gastando. Elas aqui vão percorrendo aqui este perno para ficarem aqui sempre alinhadas e sempre seguras. Vamos então meter aqui um paninho no chão para não cair líquido. Vamos agitar aqui a lata e vamos então limpar isto tudo. Eles lá dentro não estão sujos, eles estão normalmente tapados pelos calços. Por isso vamos dar aqui uma limpadela por fora, limpar isto muito bem e assim também é mais fácil de os empurrar aqui para dentro. Molhar isto assim. Agora pegamos aqui num paninho limpo, sem deixar pelo, um pano que não deixe pelo, estão a ver? Isto fica logo tudo limpinho. Vamos limpar isto tudo muito bem, tirar este lixo que tem aqui, podem ver, isto fica logo brilhante. Sai este lixo todo. Esfregar eles todos aqui à volta. Limpar isto tudo muito bem. Limpar aqui um e agora limpar ali o outro lá atrás. O de trás é mais difícil de retirar, o espaço é curto e até já rasguei a luva,
Este espaço é muito curto. Mal cabe um dedo. Então vocês depois com calma podem limpar isto tudo, que é o que eu vou fazer. Bem, limpar isto não é nada fácil, mas como viram, já ficaram todos cromadinhos. Aqui também já limpei aqui por dentro para tirar aqui este pó. E agora vamos então empurrar aqui os bombitos para dentro. Antes disso vamos pousar aqui a maxila, que é para isso que este paninho serve. Vamos pousar aqui assim, direitinho, assim, sem cair. A seguir podemos limpar aqui esta chapinha que segura os calços, vocês podem ver também já está limpa. E aquele parafuso, limpá-lo aqui também, que é para depois os calços correrem aqui melhor. Vamos pegar aqui na maxila então e vamos empurrar aqui os bombitos para dentro. Para empurrar os bombitos para dentro, isto agora sim é que vai ser preciso força. Temos que empurrá-los aqui assim para dentro, ou com as duas mãos, ou então pegamos aqui num calço usado, encostámo-lo aqui assim e podemos fazer aqui força com o auxílio de umas chaves também. Podemos colocar aqui isto assim e vamos aos poucos empurrando assim os bombitos para dentro, um bocadinho do lado, vamos ver que ele vai logo para trás. Um bocadinho do outro, assim até é mais fácil. Podem ver que ele vai logo para trás, fazemos assim contra força. Um bocadinho do lado, depois um bocadinho do outro. Isto está solto, cai. Mas podemos colocar aqui. Assim com uma ajuda destas, fazer contra força é sempre mais fácil do que empurrar com os dedos. Temos aqui um bocadinho assim. Fazemos aqui força. Aqui assim, sempre com calma, devagarinho. Empurrá-los devagarinho, fazemos sempre assim até eles irem para trás. Estão a ver que eles já foram quase metade para trás. Agora mais um bocadinho deste lado e assim. Esta é a parte mais difícil, é esta, e limpar ali os bombitos, que aquilo custa a sair, que nem é bom. Sempre mais um bocadinho deste lado. Agora eu de antes fazia pois com os calços postos, então fazia mal porque o lixo depois ia todo lá para dentro. Assim evito de ir o lixo lá para dentro. E com tempo e paciência, aos poucos, isto vai para dentro e recolhem todos, que é para ter espaço para os calços novos entrarem direitinho no disco. Vamos continuar aqui a fazer força com calma, estão a ver? Já falta pouco para ele ir para dentro. Agora mais um bocadinho deste lado, aqui assim. Ah, poças, que isto, já estou aqui a transpirar. Isto há umas maquininhas que se mete aqui, uns utensílios que se mete aqui e depois aperta-se e os bombitos vão para dentro. Eu se calhar vou comprar uma coisa dessas, porque isto, para além de demorar, cansa e é preciso bastante força para empurrá-los aqui isto para trás. Mas pronto, eles já estão todos recolhidos. Agora vamos só dar aqui mais uma limpeza, que às vezes ficam aqui impurezas. Limpar assim todos direitinhos, todos limpinhos, assim. Vamos colocar agora aqui esta chapinha, que era a que estava aqui. Este pernozinho tem que estar virado para vocês. Vamos só encostá-la aqui, fazer um bocadinho de força e ela encaixa aqui assim direitinho. Esta molinha depois é o que vai fazer força aqui para os calços ficarem aqui justinhos naquele perno, assim. Vamos pousar novamente aqui em cima a maxila, assim, direitinha, e vamos então abrir aqui as pastilhas da SBS, como eu disse há pouco, tem ali a referência 627HS. Vamos então abri-las aqui, assim, cá estão elas, uma, agora aqui a outra. Vamos pousá-las aqui e agora vamos ver de que lado é que é. Esta é a de fora e esta vai ser a de dentro. Ela vai encaixar assim lá atrás. Como eu disse nos outros vídeos, isto é tipo montar puzzles, montar legos. Elas só encaixam de uma maneira. Vamos colocar o outro no sítio dele, seguramos assim. E aquele parafuso, o perno, que eu limpei há pouco, vai entrar aqui assim.
aqui esta mola, como eu disse, é que faz força, vamos ter que carregar um bocadinho com o calço para dentro, assim, que é para o parafuso, estão a ver, ele já entrou ali numa pastilha, vamos fazer sempre força, sim, até podemos colocar só uma, para já, fazemos força nela, o parafuso corre. Agora, pegamos aqui na outra, colocamos lá atrás no encaixe dela e fazemos o parafuso correr todo. E nesta, novamente, temos de fazer força para baixo na mola, para o parafuso entrar. Fazemos força novamente para colocar no sítio. Vamos fazer aqui força com uma chavinha, que é mais fácil assim. E cá está, pronto. Custou, mas foi. Podem ver, elas estão no sítio, assim, estão direitinhas. Agora, podemos ver já se não tem nenhuma borrachinha rebentada. Aqui esta parte desta pinça move-se assim. Tem aqui uma espécie de bombitos também com borracha. Podemos ver se não está nenhuma rebentada nem nada. Está tudo impecável, tudo limpinho. E agora é colocá-la aqui ao sítio, aqui no disco. Mas antes de colocarmos aqui a pinça ao sítio, o que é que nós vamos fazer? Vamos pegar um bocado de papel, assim. Vamos pegar no limpa-travões e vamos limpar aqui o disco todo. Vamos molhar aqui o disco, assim. E vamos limpar o disco todo. Estão a ver? Por fora e depois por dentro também. Bem, temos o disco limpo, a pinça limpa, vamos então agora colocar aqui a maxila. Vamos ajustar novamente aqui os calços, vamos colocá-los direitinhos com o disco no meio e agora vamos fazer aqui a ordem inversa. Um já está apontado. Vamos pegar aqui no outro, já está apontado, sim. E agora vamos apertá-lo, está ela, agora vamos apertar aqui, vamos só dar aqui um ligeiro aperto, só para ele ficar fixado. Sim. Assim, um ligeiro aperto. Agora vamos pegar aqui neste pernozinho e vamos apertá-lo aqui também. Assim. Já entrou na rosca. Vamos apertá-lo. Agora ele a correr parece manteiga depois de limpo. Está aqui apertado, vamos alinhar isto tudo aqui direitinho, metemos já o parafuso, temos ali na rosca, ele encosta ali direitinho e é sempre a apertar. Este também apontamos já e podemos já aqui o aperto, basta aqui um aperto razoável. Cá está. Pronto, o tubo do óleo está no sítio. Podemos já apertá-lo. Lá está. E agora por fim, vamos apertar aqui estes dois parafusos. Eu já dei aqui um aperto bom. O que é que nós vamos fazer para não haver aqui problemas? Vamos pegar aqui numa chave dinamométrica. Estes parafusos têm um aperto de 30 Nm. Ela já está calibrada aqui para os 30. E agora vamos dar aqui o aperto necessário. Vamos apontar aqui, vamos apertar aqui a 12, cá está, já fez o estalinho e agora aqui igual, vamos apertar, cá está, já deu o estalinho, está apertado com a força que os parafusos devem ser apertados. Para terminar, o que é que nós vamos fazer? Vamos apertar aqui a manete, porque os bombitos foram recolhidos para trás, estão a ver, vamos injetar o óleo até os calços ficarem justos ao disco. Vamos apertar.
Vamos apertar. Já está, ficar durinho. E cá estão eles. E agora o que é que nós vamos fazer? Claro, quando pegamos na moto, vamos ter cuidado com as travagens que vamos fazer, porque os calços são novos, podem não estar ainda adaptados aqui ao disco e podem não travar logo de início como eles são projetados para travar. Só uma coisa final agora para acabar, vamos pegar novamente aqui no líquido, vamos só pulverizar aqui um bocadinho aqui por fora para ficar mais limpinho, e com o pano limpamos tudo. Isto também evapora rápido, só mais para tirar aquele resíduo que pode ter ficado. E está aqui prontinha para mais 30 e tal mil quilómetros aqui os calços daqui da minha branquinha. Agora, como eu disse, é ter cuidado nas primeiras voltas, e depois hei de fazer também um vídeo para depois ver como é que é o meu grau de satisfação aqui, e se noto muita diferença com estas pastilhas da SBS. Está feito. Pessoal, cá estamos nós novamente. Vocês puderam ver que isto é uma tarefa facílima que vocês podem fazer em casa, quer numa viagem. É pena a moto não trazer as chaves número 8, como também as chaves número 27, que eu já referi isso em alguns vídeos, porque as chaves 27 numa viagem faz jeito para qualquer problema que a gente tenha na roda traseira. Então ali no kit de ferramentas da moto também não traz a número 8, que é uma chave que vocês se calhar deviam de colocar ali no kit de ferramentas. Espero que tenham gostado do vídeo, não tenho assim muito mais a dizer, isto é uma tarefa fácil de vocês fazerem, por isso não há assim muita coisa aqui a acrescentar ao vídeo. Espero que tenham gostado, mais uma vez, subscrevam o canal, aqui é o meu painel que me deram de prenda de anos, também vai vir aqui para este cantinho. Por isso, resta-me desejar-vos uma muito boa noite, subscrevam o canal mais uma vez, partilhem e até ao próximo vídeo. Tchau aí, pessoal.